Você vai conhecer agora a história do Eric J, que mora na Zona Leste de São Paulo e tem uma missão difícil aí pela frente, que é representar o Brasil na Copa do Mundo dos DJs. Existe sim. O Balanço Geral foi conhecer esse artista que aproveitou e fez uma homenagem pra gente do Balanço Geral, fez também homenagem pro pessoal do SP no ar. Tem a reportagem completa. Solta o som, DJ. Esse aí, cheio de atitude, é o DJ Eric J. Ele brinca com a voz do apresentador Peruca. Tamo junto. E com a do André Azeredo, do SP no ar. E aí, meu bem? Tá tudo bem? Vamos começar, vamos juntos. Eu sou o André Azeredo e sou São Paulo. O DJ é referência em performance, um estilo que exige criatividade. Explora bem a aparelhagem e as diferenças musicais. Eu posso ser um DJ de hip hop, mas eu toco música, sabe? Assim, eu toco MPB, sabe? Eu toco original funk soul, sabe? Eu gosto das vertentes negras, mas eu gosto bastante de música mesmo, assim, sabe? É deste espaço que saem as novas músicas, inspirações e mixagens do DJ. Quando ele chega aqui, é foco total. São 4 horas por dia de muito treino. O segredo do sucesso dele é a repetição. Treinar, treinar e treinar. A dedicação deu certo. O DJ da Zona Leste de São Paulo coleciona prêmios pelo mundo. A humildade ele não perdeu, mas a conta... Vixe, meu Deus. Título já tem uns 15, né? Mas prêmio, nossa... Foi muito legal, assim, porque eu não tinha toca-disco. Quando eu fui ver, eu já tava com 3 pares, 4 pares, assim, sabe? Foi bem legal. Com aparelhagem de primeira, acaba de vencer o DMC Online, a maior competição de performance do mundo. Agora vai embarcar para Londres. Lá, ele disputa o título da versão World do campeonato. Essa é a Copa do Mundo dos DJs, o campeonato mais importante do mundo. Existe desde 1986. E eu ganhei uma vez em 2016, esse título mundial que ninguém aqui da América do Sul tem. E estou indo atrás da busca do terceiro título desse campeonato. A discotecagem começou aos 15 anos por influência do pai, que tocava em festas. Na época, Eric dançava hip hop com o irmão. Bom, isso aqui eu estou horrível. Meu negócio é nos toca-discos, nas picapes. Vem! Que fase, meu Deus. Eu tenho vergonha, eu dancei muito. Eu dancei muito, mas eu tinha um pouco. Eu vejo os vídeos agora, eu fico com vergonha. Mas foi muito importante pra mim. Eu adorava dançar break, dançar passinho, sabe? Uhum. Então isso me fazia muito bem, assim. Por que foi importante? Porque daí eu já conheci mais a magia do hip hop, né? Conheci os elementos, e o elemento DJ que já via de casa, mas eu conheci mais a fundo, assim. Foi muito legal. Assim. E que magia é essa? Ah, é uma gente que faz fazer as pessoas dançar. O sorriso no rosto é de orgulho. Não foi uma batalha fácil, principalmente pelo alto custo dos equipamentos. Esse aqui é o mixer, mixador, de passar para uma música para outra, controlar os volumes também, as equalizações. Uhum. Então a gente chama de mixador. E aí você tem algumas músicas no sistema? Sim, sim. E aí você consegue colocar qualquer tipo de música aqui? Qualquer música do planeta a gente pode tocar nesses equipamentos aqui. Agora ele continua na luta por respeito. É uma profissão séria, sim. É uma profissão. É mágico. É Deus, o universo, tudo conspira para que você vença. Então não desiste na metade. Você tem que vencer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 1. Alô, você, meu amigo, você, minha amiga, que me acompanha por todo o Brasil. O Balanço Geral está chegando na sua casa. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Alô, Brasil, tamo junto. Muito bom. Passei. Passou no teste. É melhor deixar na mão de quem é fera. Do, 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 do.